pessoal, tudo bem? Gostaram da última dica? Foi legal, não foi? Muita gente não acreditou que a gente estava fazendo aquelas fotos numa garagem, isso mesmo, uma garagem. Gente, vamos quebrar, desmistificar que tem que ter um estúdio enorme, que tem que ter uma casa gigante para fazer fotografia. A fotografia tem que ser feita com a sua criatividade. Vocês gostaram da ideia? Ninguém me perguntou, né? Quanto que eu gastei para fazer aquele ensaio? Gastei 10 reais. Aquele plástico bolha ficou por 10 reais. Muito barato, não é? Então, usa sua criatividade, usa material alternativo que você consegue fazer uma fotografia muito legal. E hoje, o que eu vou estar mostrando para vocês? Vou estar mostrando para vocês como que nós podemos fazer uma foto romântica com uma luz ambientada, uma luz quente, bem diferente, para ficar bem bonito o ensaio. E nós vamos estar usando o quê? Nós vamos estar usando a 6D, tá? Vou continuar usando a minha 85 1.8. Vou estar usando o YN-E3RT. Eu estou falando tudo que eu estou usando, porque todo mundo sempre me pergunta no meio do vídeo: Mauro, o que você usou? O que você deixou de usar? Vocês não assistem a explicação direito. Estou puxando a orelha de vocês também, tá? Então vou dar todo o equipamento que eu vou usar primeiro, para depois a gente começar a fotografar. Então, a 6D, tá? A 6D vocês compram num valor excelente. A 85mm 1.8, o rádio Yongzhou YN-E3RT. Vou estar usando o 600 da Yongnu também. Vou estar usando o LED, ok? E no LED eu estou usando aquele filtro amarelo. Esse branquinho na lateral foi só uma fita crepe que eu coloquei para poder fixar. E além disso tudo, nós vamos estar usando uma vela, tá legal? Então eu vou ter uma fotografia com luz de vela, usando um LED para fazer um efeito de iluminação no cabelo dela, e também vou estar usando o flash para fazer a iluminação do rosto dela. Todo mundo sempre me pergunta: nossa, Mauro, mas você usa flash em tudo? Sim, eu uso em tudo, tem que usar, porque o flash ele é responsável para deixar o rosto nítido. Então quando vocês me perguntam assim: Mauro, como é que você faz? Você está batendo com 1.8, sua foto é tão nítida. Por que que sua foto é tão nítida? É porque eu uso flash. O flash me ajuda a dar essa nitidez na fotografia, me ajuda a mostrar melhor tudo que eu tenho que transparecer na fotografia: cabelo, os olhos, os lábios, entenderam? Então o flash, ela é uma ferramenta importante. Então eu vou estar usando com vocês três tipos de luz: a vela, o LED e o flash, para a gente fazer uma foto num clima assim bem romântico, um clima bem bonito. Então vamos lá, pessoal, essa é Giovana, tá? Como eu falei para vocês, muito bonita. Nós vamos estar aqui fotografando na sala dela. E aqui eu vou usar o LED nas costas dela com o filtro para dar esse ar no cabelo dela, ok? Vou estar aqui usando na frente a vela para iluminar o rosto dela. E além da vela, vou estar usando o flash com o meu snoot. Tá vendo ali o snoot, gente? O snoot é de papelão. Por que que é importante ter esse snoot? Para que a luz não venha e lave toda a imagem. A luz, ela seja concentrada mais no rosto da Giovana. Porque eu quero o quê? Detalhes no rosto dela. Tá legal? Eu vou fotografar aqui, ó. Comecei com a potência do flash 1.128, ou seja, a menor carga possível. E além da menor carga possível, eu coloquei o difusor na frente do flash, para que ele suavize ainda mais a luz, tá? Porque eu quero pouquinha luz do flash, é só para dar o realce. Eu vou começar aqui com 60 de velocidade, 1.8 de abertura e 400 de ISO, tá? Lembrando, eu estou usando a 6D com a lente 85. Tomem sempre cuidado com fogo, fogo não se brinca. Olha, vou fazer o primeiro clique para a gente ver como vai ficar. Ajustar o foco para os olhos dela. É, a nossa luz da vela é que não está iluminando bem.
Problemas técnicos, né? Vocês viram que eu substituí a vela. Ainda bem que a nossa modelo é prevenida e tinha uma vela aqui. A nossa vela era do pavio muito fino e não estava dando luz. Então eu troquei. Agora nós estamos usando essa normal, que o pavio dela é mais grosso, vai dar mais luz. Então já fica a dica. Se vocês forem comprar uma vela para fazer esse tipo de foto, vocês usem a do pavio mais grosso para que ilumine melhor. Tá certo? Então vamos fazer o clique para ver como vai ficar. Olha, primeiro clique. Olha, pessoal. Vou mostrar a primeira foto para vocês. Estão vendo como ficou? Olha, perfeito. Foco no olho dela, para a gente ter uma melhor imagem e nitidez. Pessoal, vocês vão conferir as imagens aí. As fotos estão lindas, lindas, lindas. Se você quiser um pouquinho mais de luz natural no rosto dela, o que, que você faz? Eu estou usando aqui um 128 de potência no flash. Eu posso aumentar um pouquinho aqui, ó. Passar um 128 mais 2/3. Vamos lá, mais uma. Eu estou fazendo as primeiras fotos, mostrando para vocês, para depois a gente começar a fotografar de fato. Ó, eu escolhi a mesa também aqui, gente. Não foi por à toa, não. É porque ela é de vidro. E ela vai me dar um espelho no rosto dela. O olhar mais aqui assim, Giovana. Isso. Linda foto. Maior cuidado, foco. Perfeita, linda essa foto. Leva o dedinho no livro, como se você estivesse marcando um lugar para ler. Linda assim, perfeita. Traz o rostinho olhando mais longe aqui assim, ó, para mim, bem pensativa. Linda foto aí. Pera aí, só um segundo. Estou. Ótimo, lindo. Pessoal, é importante. Às vezes vocês acham assim, a vela está sendo pouca. Não está sendo pouca. Ela é suficiente para me dar o brilho nos olhos dela e a luz no rosto dela aqui, viu? E lembrando sempre que o flash, ele é para dar a nitidez no rosto dela. Para dar o detalhe de sobrancelha, detalhe de boca, detalhe dos olhos. Tá certo? Então aqui, ó, eu mudei, ainda estamos aqui na sala, do mesmo jeito, coloquei a Giovana em pé, a luz sempre fazendo luz de cabelo, para dar essa áurea romântica, para dar essa esquentada na fotografia. O meu flash com snoot de papelão voltado para o rosto dela. Agora a distância aqui, ó, ela dobrou. Então de 1,128 eu passei para 1,64, porque eu vou precisar de mais carga para poder iluminar ela. Olha, gente, e aquilo que eu sempre falo para vocês, fotografia não é ficar disparando. Vocês vão fazendo aos poucos, com calma. Ainda mais uma foto que é para ser artística, ela tem que ser pensada, feita com calma, com paciência. Isso, Giovana, linda. Leva outra mãozinha no rostinho também. Aí, assim, perfeito. Traz o rosto mais para mim. Ótimo. Traz o rostinho mais pro lado de cá, assim, ó. Aqui, ó. Aqui, assim. Abaixa o queixo um pouquinho. Isso. Eu coloquei ela sentada, próxima à parede, com a luz de lá pra cá, pra iluminar ela. Certo? Vocês estão vendo de frente, vocês estão vendo uma sombra muito grande aqui. Só que eu fiz a foto daqui para lá, como vocês vão poder conferir nos cliques. Então o que, que eu tenho? A luz da vela no rosto dela, aquela luz amarela preenchendo o cabelo e o meu flash do lado de cá iluminando. Então essa sombra da parede, eu fiquei sem ela. Antes de terminar essa sessão, o que, que eu fiz agora? Eu coloquei a Giovana no corredor da casa dela. A luz por trás dela, como vocês podem observar, no cabelo. E a vela na mão dela, para dar essa luz mágica no rosto dela. Certo? Eu vou estar do lado daí fazendo as fotos. O flash está junto aí com a câmera que está filmando, mas apontado para o rosto dela. Vamos fazer o clique para ver? Eu mantive o flash na mesma distância, para que
a luz continuasse sendo a mesma. Eu faço um clique para ver como é que ficou e a foto ficou quase perfeita. O que que faltou? Faltou um pouquinho mais de luz no rosto dela. É porque o flash estava, não estava apontado para o rosto dela, estava apontado mais para a vela. Agora apontei mais para o rosto dela. Vamos lá. Ponto de foco nos olhos da nossa modelo. Sempre. Olha, perfeita a foto agora. Giovana, um pezinho mais na frente, outro mais atrás, como se você estivesse caminhando, saindo do quarto. Esperou. Isso. Abaixa só um pouquinho mais a vela. Não, foi muito. Menos. Aí. A luz tem que estar pegando no rosto dela, viu, gente? Não esquece disso. Porque senão você não tem luz suficiente para dar esse contraste. Olha. Bom, pessoal. Fiz essa demonstração para vocês usando a luz de vela. Porque o que eu queria mostrar para vocês, que essa atmosfera que a luz de vela transmite, ela dá um ar romântico, um ar quente na foto e fica muito gostoso de se ver. Mauro, mas eu não quero usar a vela, eu vou fazer fotografia de criança. Criança mexe em tudo quanto há, é perigoso, fogo. Tudo bem, nós podemos fazer sem a vela. Que jeito que eu vou fazer? Vou estar a mesma coisa, com o meu flash iluminando o rosto dela, vou estar com a luz amarela pelo fundo. E no balanço de branco, eu vou usar um balanço de branco um pouquinho mais alto. Ao invés de 5.500, que é a luz do flash, eu vou pôr 6.000, tá? 6.000 Kelvin. Ah, Mauro, eu não tenho... minha câmera não tem balanço de branco em Kelvin. Minha balanço de branco da minha câmera é somente aqueles símbolozinhos. Então, vocês vão colocar em nuvem. Por quê? A hora que vocês colocarem em nuvem, nublado, ele vai amarelar a sua foto. Tá legal? Então ele vai cortar um pouco dessa luz azul do flash para dar uma luz mais amarela, tá? Então vamos clicar sem a vela agora. Então vamos lá, Giovana. Isso, pode ser encostadinha assim, a mãozinha lá na parede mesmo, assim, deixa eu ver. Ok. Ó, deixei entrar um pouquinho de flare, vou tirar um pouquinho dele. Linda foto, perfeita. Essa foi a nossa sessão, espero que vocês tenham gostado. Tudo que eu usei aqui, ó, 6D, a 85mm, rádio, flash, o LED, tudo você encontra na Hightai com nossa amiga Edinaldo. O contato eu tô deixando aqui para vocês. Lá vocês encontram todo tipo de material fotográfico, câmeras, lentes e tudo num preço muito justo, viu? Inclusive, na nossa próxima vídeo dica, nós vamos usar uma Sony A6300, uma mirrorless, que vamos usar ainda as lentes da Canon nela. Vamos usar um adaptador e mostrar para vocês que dá para fazer fotos incríveis. E outra coisa, a Sony, além de ser uma ótima câmera para o vídeo, ela é uma ótima câmera para a fotografia também. Então eu vou falar bastante para vocês sobre a Sony, vou mostrar para vocês vídeo com ela, vou mostrar para vocês fotos com ela e vocês vão ver que é incrível essa câmera também. Porque todo mundo sempre fala em Canon, Nikon, Full HD, Full Frame, APS-C. Então vamos falar de tudo isso para vocês e mostrar para vocês que nós podemos fazer uma fotografia linda com qualquer modelo de câmera, com qualquer tipo de lente. Tá legal? E eu queria deixar meu agradecimento aqui para Giovana, ela tá aqui, ó, que abriu as portas da sua casa pra gente, ela, os seus pais nos receberam aqui, pra gente poder fazer essa mini sessão, pra mostrar pra vocês como é que a gente pode fazer a fotografia em qualquer lugar. Basta saber usar a luz, direcionar a luz e conhecer o seu equipamento. Tá certo? Então semana que vem tem mais uma dica. E a semana que vem eu vou deixar a surpresa para vocês. Nós temos duas dicas já preparadas. Uma de sombra e luz e uma outra que nós vamos usar o plástico bolha novamente. Vou deixar a surpresa para vocês, tá bom? Até semana que vem e obrigado, viu? Tchau!